Olá, muito bom dia. Quarta-feira, dia 21 de outubro. Veja agora os destaques dessa edição da BMC News. CVM aprova regulamento da B3 e BDRs poderão ser negociados no varejo a partir de amanhã. Federação de Funcionários da Caixa reagem à intenção de Guedes em fazer IPO da Caixa Econômica Federal. E veja também. Líder do governo propõe acordo para votar autonomia do Banco Central nesta quinta-feira. Governo federal compra 46 milhões de doses do imunizante produzido pela farmacêutica chinesa Sinovac e João Dória comemora. Donald Trump e Joe Biden fazem amanhã o último debate antes das eleições. Tudo isso e muito mais agora na BMC News. Os índices futuros americanos oscilavam no início desta manhã, tentando manter o otimismo na expectativa da aprovação do novo pacote de estímulo que vem sendo discutido há semanas entre o Congresso e o governo de Donald Trump. Após negociações desta terça-feira, a democrata Nancy Pelosi, o presidente do Congresso americano e representantes do governo republicano afirmaram que tiveram progresso o suficiente para continuar as negociações hoje. Enquanto isso, os mercados europeus caíam diante da nova propagação do coronavírus na região. Ontem, o Ibovespa fechou em alta de 1,91%, acima dos 100 mil pontos, impulsionado pela fala otimista do ministro da Economia, Paulo Guedes, sobre manter o teto de gastos e do desdobramento do novo pacote de estímulos americano. O dólar fechou em alta de 0,18%, cotado a R$ 5,61. Hoje, o mercado continua acompanhando os resultados da temporada de balanços e o andamento das negociações do pacote de estímulos fiscais americano, que tem também, que nós vamos debater também todos esses assuntos com os nossos convidados. Teremos por aqui Caio Augusto, economista do Terraço Econômico, Guilherme Carter, especialista em fundos imobiliários e Pedro Gaudi, analista da Mirae Asset. Mas antes, vamos agora dar um giro com ela, Débora Oliveira, que traz as informações do mercado nesse momento. Bom dia, Débora. Como estão os futuros? Bom dia, Paula. Bom dia a todos vocês que estão nos acompanhando já aí no YouTube. Olha só, nesse momento o mercado continua confuso. Paula, lá fora tem aí toda essa questão do pacote de estímulos. Ibovespa Futuro está subindo agora 0,11%. Dow Jones Futuro sobe apenas 0,03%. Na Europa tem o isolamento social, também tem aquela novela do Brexit que não saiu ainda do lugar. E aí a gente tem DAX na Alemanha caindo 0,81%, a gente tem FTSE no Reino Unido caindo 1,33% e aí a gente tem CAC na França caindo 0,96%. O dólar segue em queda de 0,22%, cotado a 5,59%, e apesar da gente ter fechado bem ontem aos 100 mil pontos, Bovespa Futuro nesse momento cai 0,21%, Paula. Tá ótimo, Débora, depois você volta atualizando o mercado pra gente, a gente segue por aqui. Vamos dar uma olhada como que fechou então o mercado asiático. A gente tem ali, olha só, Nikkei no Japão fechou no patamar positivo em 0,31%. Xangai na China fechou ali no patamar negativo, praticamente empatado, 0,09%. E Hong Kong fechou no patamar positivo em 0,75%. Vamos dar uma olhada agora no petróleo? Vamos ver como que está a cotação do petróleo neste momento. WTI caindo 1,29%, cotado na casa dos 41 dólares o barril. E o Brent caindo 1,27%, a pouco mais de 42 dólares o barril. Eleições americanas. Amanhã, Donald Trump e Joe Biden vão fazer o último debate antes da eleição. A gente vai agora direto à nossa redação com Ananda Vasconcelos, que tem mais informações. Ananda, quais serão as regras para esse debate tão importante para o futuro dos Estados Unidos? Bom dia. Em ABMC News, o encontro terá duração de 90 minutos, divididos em 6 blocos, com 15 para cada tema. Para evitar interrupções, cada candidato terá um microfone cortado quando o adversário estiver falando. Além de pandemia, Trump e Biden vão debater sobre famílias americanas, a questão racial nos Estados Unidos, mudanças climáticas, segurança nacional e também liderança. As eleições americanas vão acontecer no dia 3 de novembro. Paula.
Tá ótima, Nanda. Todo mundo de olho nesse debate tão importante amanhã. E a gente segue por aqui. Agora a Comissão de Valores Mobiliários, a CVM, aprova o regulamento da B3 e os BDRs poderão ser negociados no varejo a partir de amanhã. A informação foi confirmada pela própria B3 através de um comunicado. Com essa aprovação, as corretoras podem oferecer esses papéis, desde que representem ações de empresas estrangeiras, ou ETFs, negociados em um mercado reconhecido. Nós vamos falar mais sobre este assunto com os nossos convidados de hoje. Enquanto isso, a gente segue por aqui com o nosso giro de notícias. E agora nós vamos falar sobre a temporada de divulgação dos resultados das empresas de capital aberto do terceiro trimestre de 2020, que deve ter um efeito positivo na Bolsa de Valores. O resultado pode significar uma boa recuperação após o pior momento da crise causada pela Covid-19. Embora ainda haja bastante incerteza no ambiente macroeconômico, a expectativa é de efeito positivo na Bolsa, principalmente em ações de companhias ligadas às commodities globais e dos bancos. A divulgação dos balanços do calendário dos resultados do terceiro trimestre começou na semana passada e vai até a metade do mês de novembro. E agora nós vamos também direto à nossa redação falar com o Alex André. Deixa eu já vir aqui para essa câmera para me posicionar aqui. Fala com o Alex. Alex, acho que hoje a gente não tem agenda, o dia é meio que um pouco fraco, né? O que você destaca para a gente das capas dos jornais? Oi, Paula. A agenda está bem fraca hoje, mas vou destacar dois indicadores aqui que eu nem coloquei na agenda, mas vale a pena o investidor ficar de olho, tá, Paula? Que é o indicador dos dados do petróleo bruto lá nos Estados Unidos, dos estoques do petróleo bruto lá nos Estados Unidos, vai sair em média aí 11 horas da manhã aqui no Brasil, e também o livro bege dos Estados Unidos, que é um dado bem forte que os investidores estão olhando, que simplesmente reflete aí sobre os dados da economia, de atividade econômica nos Estados Unidos, vai sair 3 horas da tarde por lá. Agora, indo para as capas aqui do Brasil, a primeira capa é Estado de São Paulo, coloca aí contra a China, Estados Unidos ofereceu para financiar 5G no Brasil. Folha de São Paulo coloca a vacina do Butantan será a do Brasil, diz Pazuello. E Valor Econômico coloca aí a União vence julgamentos virtuais que poupa 500 bilhões de reais. Essas são as nossas capas nacionais. Agora, indo para as capas internacionais, Paulo, temos o destaque para o Wall Street Journal, que coloca aí o departamento. Isso, coloca a principal matéria é que o Departamento de Justiça dos Estados Unidos denuncia o Google por monopólio. Essa é a principal notícia por lá e também do mundo, né, Paulo? Porque a Google é uma das maiores companhias do mundo que tem um valor de mercado aí girando em torno de US$1 trilhão. Tá ótimo, Alex. Você volta também a qualquer momento atualizando as notícias desta manhã de quarta-feira para a gente. Muito obrigada. E a gente segue por aqui e o nosso assunto é política. O governador de São Paulo, João Dória, comemorou a compra de 46 milhões de doses da vacina Coronavac pelo Ministério da Saúde. A vacina desenvolvida pela farmacêutica chinesa Sinovac será produzida pelo Instituto Butantan. Segundo a assessoria de Dória, o imunizante contra o coronavírus está em fase final de estudos clínicos no Brasil e se mostrou totalmente seguro nos testes realizados desde o final de julho. O acordo foi finalizado durante uma reunião virtual entre o governador, o ministro Eduardo Pazuello e outros 23 chefes de estados brasileiros. Pelas redes sociais, Dória publicou um vídeo agradecendo o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello. Vamos dar uma olhada nesse trechinho do que ele fala. A aprovação feita hoje pelo ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, da vacina do Butantan, a vacina contra a Covid-19, foi uma vitória da vida, uma vitória da solidariedade. Parabéns, ministro, pela atitude, parabéns pelo posicionamento. O que o Brasil precisa é disso: paz, união, integração e a vacina para salvar os brasileiros. E após o anúncio do Ministério da Saúde, agora há pouco no Facebook, o presidente Jair Bolsonaro afirmou que a vacina chinesa não será comprada pelo governo brasileiro. A mensagem foi publicada em resposta a um comentário crítico ao anúncio da compra de 46 milhões de doses da Coronavac. Uma outra seguidora também do presidente disse para o presidente exonerar urgente o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, porque ele estaria sendo cabo eleitoral do governador de São Paulo, João Dória. Bolsonaro respondeu, abre aspas, tudo será esclarecido hoje e não compraremos a vacina da China, fecha aspas. E a gente vai continuar acompanhando essa notícia ao longo do dia durante a nossa programação.
E o ministro Paulo Guedes anunciou que o Caixa Tem deve se tornar uma subsidiária independente da Caixa Econômica Federal e ter ações negociadas em Bolsa. O plano de abrir o capital do aplicativo, que foi criado em meio à pandemia do Covid-19, para permitir o pagamento do auxílio emergencial, foi anunciado pelo ministro da Economia. Em conversa com os investidores estrangeiros, Guedes afirmou que o governo brasileiro criou um banco digital na pandemia ao digitalizar 64 milhões de pessoas para pagar o auxílio emergencial. Ele destacou que muitas dessas pessoas não tinham conta em banco antes da pandemia. A Federação Nacional das Associações do Pessoal da Caixa Econômica Federal reagiu à intenção do ministro Paulo Guedes em fazer um IPO do Banco Estatal. O presidente da FENAI, Sérgio Takemoto, disse que o ministro quer entregar para o mercado um empreendimento que ainda nem existe e que deveria ser mantido, abre aspas, nas mãos do país, fecha aspas. Paulo Guedes não deixou claro se a oferta pública de ações será uma subsidiária ou unidade do banco. E agora uma última notícia de política. O líder do governo no Senado, Fernando Bezerra, do MDB, propôs no plenário um acordo para que a casa vote amanhã projetos que constam em uma lista de prioridades, e um deles seria a proposta de autonomia formal do Banco Central, que mantém a missão de assegurar a estabilidade monetária, mas passa também perseguir, na medida de suas possibilidades, o fomento ao pleno emprego do país. De acordo com as informações do Valor Econômico, o Senado já chegou a um acordo sobre os termos do projeto.